Qual foi o principal mudança prática de usar uma reprogramação, de você se reprogramar, de você mudar certo tipo de crença, de você pensar e agir de uma forma A e agora você vai pensar e agir de uma forma B, mesmo que o resultado aparente que você está vendo seja o mesmo? Qual foi a mudança prática e concreta? Bom, vamos parar de enrolar e falar logo. Eu antigamente não tinha, isso há muitos anos atrás, não tinha o hábito de estudar, como hoje, né? Hoje eu passo praticamente a minha vida toda estudando. Isso eu estou falando de muitos anos atrás. Não tinha o hábito de estudar. E quando, por exemplo, eu estava numa fila de banco, quando eu saía para a rua para resolver alguma coisa, eu botava uma música, ou então tem aquele turbilhão de pensamentos, né? Que a gente sai na rua, olha como tá ruim a situação, né? Poxa, mas o meu pai falou aquilo, minha mãe falou aquilo, aqueles pensamentos que, por uma regra do universo de cair sempre para a parte negativa, para a desorganização, que é a entropia, a gente tem a tendência sempre de ter pensamentos negativos. Isso é normal. Para ter pensamentos positivos, você tem que fazer força, se concentrar, tomar conta da sua mente, até que isso se torne um padrão, como se fizesse um exercício físico para que você mude. Você tem que fazer força. Então era esse meu padrão. Quando eu comecei a fazer a reprogramação mental, eu senti uma vontade muito grande de começar a fazer. Fazer, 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 produzir, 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 crescer, crescer, crescer. Uma vontade que não é uma coisa que você força. Eu vou te dar um exemplo. Vamos supor que você esteja fazendo um curso, ou um colegial, uma faculdade, algo do tipo. E tem aquela matéria que você não gosta, mas você sabe que aquilo é necessário para a tua vida. Então você vai forçar, porque você não gosta a fazer aquela determinada situação, porque é preciso, é necessário, né? Por exemplo, ninguém gosta de ficar horas e horas numa fila para resolver um problema, mas você fica ali porque é necessário. Isso é uma coisa forçada. Não é disso que eu estou falando. Eu estou falando de uma coisa que vem natural. Vamos ser mais claro possível no que eu quero dizer com relação a exemplo natural. Vamos supor que você já são 6 horas da tarde, você está o dia todo trabalhando. E você saiu na rua apenas para poder resolver um negócio e vai voltar para o trabalho porque você sai às 7 horas, um exemplo. E você passa ali em frente uma banca de cachorro quente, uma barraca de cachorro quente, você adora cachorro quente, você sente aquele cheiro. Você não precisa forçar para você sentir fome e vontade de comer o cachorro quente, não é verdade? Aquilo vem algo natural. Então é dessa naturalidade que eu estou falando. É essa vontade que muita gente me pergunta: Thiago, como é que eu faço para deixar de procrastinar? Como é que eu faço para deixar de ser preguiçoso e fazer? Às vezes eu até sei as coisas que tenho que fazer, mas não faço, eu não tenho energia, não é nem preguiçoso, a palavra está errada. É de não ter energia, aquela vontade de poder fazer. Então, pessoal, eu também era assim. E isso começou a surgir de uma maneira natural. Eu comecei a estranhar. Eu comecei a ficar tão ávido para estudar, para poder trabalhar, para poder crescer, que eu comecei a estranhar isso. E eu queria mais e mais e mais. E eu tô nesse padrão já desde de muito tempo atrás até agora, 2019, eu tô querendo crescer mais ainda, né? Quem me acompanha lá no outro canal sabe, tô fazendo faculdade, tenho um canal, tenho os produtos, agora tô montando uma loja e tal, e a coisa tá crescendo, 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 de uma tal forma que eu não paro. Né? Não paro de experienciar, de querer crescer, de poder adquirir mais conhecimento. Então, de uma maneira prática, isso aconteceu através, principalmente, da reprogramação mental. E o canal iniciou porque eu, por ter conhecimento de edição, eu sou técnico em eletrônica, conheço bem sobre as frequências, já estudava medicina, eu peguei um trabalho que já é bom, que era o do professor Hélio Couto na época, né? E resolvi colocar acrescentar algumas coisas para o meu uso particular, né? Isso eu tô falando do passado, né? Não é como é hoje, eu tô falando do passado. E aí eu resolvi compartilhar, e aí foi um sucesso, as pessoas gostaram muito e tal. E aí eu comecei depois disso eu tô falando 2007, né? 2007 foi quando eu comecei, né? Não é uma coisa recente. Aí eu comecei a elaborar minhas próprias frequências, né? Através de softwares e tal, para determinados fins, até frequências para repor, por exemplo, vitamina B12, D3, enfim, essas coisas. E Thiago, como é que você faz, né? Como é que você faz para você usar uma determinada frequência para adquirir prosperidade? Primeiramente, eu quero
fazer a diferença entre prosperidade e riqueza. Porque muita gente, quando fala prosperidade, a pessoa só pensa na parte do dinheiro, milionário, algo do tipo. Não é bem assim, pessoal. Eu vou dar dois extremos, porque o universo ele quer de você que você não entre em conflito consigo mesmo, que você vive uma vida plena. É a busca da felicidade o maior tempo possível. É claro que é impossível nesse planeta aqui, nesse plano, a gente ficar feliz o tempo todo, mas é buscar a felicidade, é buscar a harmonia consigo mesmo. Então vamos dar um exemplo. Você tem uma pessoa que é milionária, vamos supor, tem lá seus 15 milhões na sua conta bancária, porém, essa pessoa está doente, ela toma um monte de remédio todos os dias, seus filhos o abandonaram, seu relacionamento com seu marido é o pior possível. Então, mesmo ela tendo aquela conta bancária toda e todo aquele dinheiro todo, você que de repente não tem uma pessoa assalariada, não tem recurso, de repente vive uma qualidade de vida muito melhor do que a dela. Porque de repente a sua vida, por exemplo, pessoal, não está tão ruim assim comparada a dela. De repente você ama sua esposa está tudo bem. De repente seu lado profissional, você está estudando, está crescendo. Então você há de convir comigo que você não pode afirmar, perante esse exemplo que eu dei agora, referente a essa mulher que teria não sei quantos milhões na conta, né? Você não pode afirmar 100% com segurança que se trata de uma pessoa próspera. Você não se sentiria à vontade de falar que é prosperidade. Ela apenas tem uma conta bancária avantajada. Isso é uma coisa. Prosperidade é outra. Vamos analisar um outro extremo? Vamos pegar um exemplo aqui de uma pessoa humilde, simples, que faça um serviço assalariado, digno, normal. Por exemplo, um porteiro, né? Um trabalho digno, né? Importantíssimo para a sociedade. E ele vive a sua vida muito bem. Ele adora ser porteiro, adora fazer aquilo. Para ele, a vida dele está completa. Para ele, o salário dele está tudo bem. Ele tem um bom relacionamento com os filhos, com a esposa, a família está tudo bem. No final de semana, ele faz o churrasco, está sempre feliz. Ele se sente completo. Ele se sente bem acordar cedo e pegar trabalho e ver as pessoas e tal. Pessoal, isso existe. Eu já encontrei pessoas assim. Então, você vai dizer que essa pessoa, né, por outro lado, essa pessoa, desse segundo exemplo aí, não é próspera, não vive a sua vida plena? Não, para ele está tudo bem. Então, a questão de dinheiro, ele não tem a ver diretamente com prosperidade. Não, prosperidade quer dizer você viver uma vida plena, uma vida sem conflitos, em harmonia. Isso que quer dizer prosperidade. Quando você não tem doença, você tem um bom relacionamento, quando você vive a sua, você está feliz consigo mesmo, aí você tem prosperidade. E é disso que eu vou conversar aqui, é disso que eu tô conversando aqui, tá? Se você para você ter prosperidade, se você quer ter prosperidade e também quer ter riqueza financeira, quer ter dinheiro, e isso te faz bem, isso te traz em harmonia, entendeu? O universo, pessoal, ele é bondoso, ele é bondade. Você tem todo o direito de ter todo o recurso, todo o dinheiro que você puder no mundo. Não tem problema nenhum. A busca é para a harmonia. Se você se sente bem tendo tantos milhões e tal, você busque isso. O problema é que é o que acontece. O problema está no nosso sistema de crença. O problema sempre está aí. É necessário você corrigir aquilo, né? Ao final da live aqui, eu vou dar uma técnica muito interessante que você pode aplicar, que eu já apliquei. Já até falei em outras lives aqui anteriormente, mas vou repetir no finalzinho da live. Eu peço a vocês que coloquem em prática, porque é importante, né? Não deixa em descrédito, não. Faz o seguinte, testa para ver a mudança. Eu sempre falo isso. Testa antes para você poder ver o resultado, né? Então, eu vou dar uns exemplos com relação ao nosso sistema de crença, porque quando a gente fala de sistema de crença, a gente pensa de repente em coisas grandes, mas quer ver uma coisa mínima? Você, por exemplo, acordou, né, você é mulher, né, vou dar um exemplo aqui, você acordou para poder ir ao trabalho e você colocou uma blusa lá na pressa e tal, aí depois no ônibus você pensa assim, caramba, não era para ter colocado essa blusa, essa blusa tá feia. E não sei o que, começa aquele pensamento te criticando o tempo todo.
Só que esse tipo de pensamento, se você for perceber, aí vamos supor, né? Vamos supor que você chegou no seu trabalho e as pessoas, os pensamentos, se você pudesse ler os pensamentos das pessoas que estão observando, tem gente que nem reparou na sua roupa e tem pessoas que, pelo contrário, né? Tem um colega de trabalho que olhou, pô, que blusa bonita que aquela coisa está utilizando, né? Aquela pessoa está utilizando, né? E se você for perceber, esse tipo de pensamento negativo só está dentro da sua cabeça. Porque se você pudesse ler os pensamentos das outras pessoas, elas estão pensando ou uma coisa nada a ver ou totalmente contrário ao que você está pensando. Então você está perdendo tempo, porque você está se criticando e você podia deixar a sua mente liberada para outra coisa. E esse pensamento negativo te puxa, baixa o seu estado frequencial. Né? Então, olha só, uma técnica bem bacana, esse self-talk aí, essa conversa interna que você tem consigo mesmo, que se transforma essa pessoa no seu amigo. Então, por exemplo, se você colocou essa blusa aí que não te agradou, você é mesmo, caramba, eu coloquei a blusa que não era para ter colocado outra. Tá bom, mas eu me perdoo, sou ser humano, eu me permito errar. Não, outro dia eu vou colocar a blusa que eu... Na próxima vez eu vou colocar a blusa que eu gostaria de colocar. Pronto, ponto. Deu um ponto final, agora próximo pensamento. E qual pensamento eu vou ter? Pensamento positivo. De repente eu estou no trabalho, como é que eu passo para poder sair desse trabalho aqui? Onde eu realmente gostaria? Você não precisa nem ter a resposta. Só fazem perguntas para o universo, porque ao tanto de você perguntar, uma hora a resposta vai vir no seu colo, assim. Você, pô, eu não estou satisfeito aqui. Eu queria fazer uma coisa que eu gosto, tá? O universo, e fique pensando, o que eu gostaria? Será que eu gostaria, de repente, de dar aula, de ser empresário, ou trabalhar na tal empresa, ou de fazer uma faculdade daquilo? Começa a se perguntar, sabe, a se concentrar em perguntas e respostas naquilo que realmente você quer. Então você vê, pode observar, que são nesses pequenos exemplos aí que acaba puxando você, acaba baixando a sua frequência.